Fala galera da NET, Calado falando! E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui galera com mais um vídeo aqui no canal de um jogo novo. Em sequência é o Northgard, foi o último vídeo que a gente postou. Estamos agora com Oxygen Not Included, é um jogo que também está em Early Access, tá certo? Um jogo indie e que é da mesma desenvolvedora do Don't Starve, tá? Só que é um jogo de gerenciamento de comunidade e tal, ele é em 2D. E ele tá com um hype bem alto. As avaliações são muito positivas e ele tá com um hype bem alto, né? Ele está tipo em, como já falei, Early Access, tá? O jogo não tá finalizado ainda, mas eu achei ele bem interessante. Eu joguei pouco, né? Tipo, acho que não cheguei a dar nem mais de uma hora não, mas achei ele interessante. É, tipo assim, ele precisa também realmente de mais conteúdo, que eu acho que vai chegar a ter. Mas tá bem interessante. Ele tá mais ou menos por R$37 na Steam, tá certo? É, vamos aqui rapidamente dar um new game pra vocês verem como é que é ele, se já não viram, tá? Porque, como já falei, o jogo, ele já tem bastantes vídeos no YouTube dele, tá? É, nacional eu não vi tantos não, eu vi muito vídeo gringo, mas também tem nacional também. É, e como você sabe, eu adoro esse tipo de jogo, né? Jogo de gerenciamento e tal, então eu achei ele bem interessante, bem legal. É um jogo leve pra caramba, tá? Bem leve mesmo. E pô, é muito legal. Bom, vamos lá. Primeira coisa que a gente tem que fazer é o seguinte, é escolher os nossos três participantes, nossos três personagens, tá certo? E o que é que acontece? É, primeira coisa que a gente vai fazer é isso aqui. Vamos começar porque a gente pode mudar, tá? O que eu quero é um que tenha todas as como é que eu diria? Atributos, né? Mas com mais do que um. Um é pouco. E não tem um defeito muito grave. Esse aqui, por exemplo, ele usa mais oxigênio. Então já não quero de jeito nenhum. Vamos começar mudando aqui até aparecer alguém com todos os atributos. Esse tá... Não, mas não tá muito bom, não. Ah, vamos lá. Esse tava interessantezinho, mas não tanto. É, aquele que eu passei não tinha todos, mas tava bom porque ele tem mais dois, sabe? Mas vamos lá, vamos embora. Tem que ter um pouco de paciência, isso é muito importante. E também nos dois de learning, isso é complicado, viu? Vamos lá. Aqui, opa. Esse tem 6 de learning. Mas não. Não. Não gostei. Esse não tem nem tinkering nem criatividade. Não, também não gostei. Só um, não, não gostei. Opa, esse tá muito bom. Ele tem cooking 2, 7 de learning. E ele é narcoleptic. O que isso quer dizer? Que ele pode de repente dormir em qualquer lugar. Mas esse aqui eu gostei. Esse aqui tá ok, tá feito, tá? O Casper. Vamos pro segundo aqui agora. Vamos dar um. Esse tá bom, cara. É, Scared Cat é que ela não pode ir pra combate. Ela é uma quick learner. Ela não tem nem atleta, nem dig, nem tinker, nem construction, que é o que eu mais preciso no começo. Então eu vou passar ela por causa disso. Opa, esse tá bom. Ainda, mas é tudo um. Aquele eu passei rápido, cara, mas tava interessante. É, esse tá bom. Tem dig, ele não tem tinkering. Load sleeper. Ela vai causar problema no convívio. Mas é uma coisa que eu posso fazer isolando ela. E ela tem 5 indigens, que é uma coisa que eu preciso muito no começo. Eu vou deixar ela também. A Catherine. Vamos lá, vamos aqui então ao último personagem. Opa, esse tá bom e também tem o mesmo problema de narcoleptic, mas ele tem 2 de cooking. Aí tem um monte de 2, aqui tem 9 de athletic, entendeu? De cooking atributo? Não, esse aqui. É, aí é o que dá o movimento speed dele, mas o resto dele tá bom. Medicine não importa. É, isso aqui tá bom, vamos deixar aqui então o Ralph, tá? E vamos dar um embarque. O jogo é o seguinte, a gente vai estar aí dentro, não sabe porquê nem nada, estamos dentro de um asteroide, né? Spawnamos aí, é um asteroide gerado proceduralmente, tá certo? E tá aí, ele fala o seguinte, sua tripulação acordou milhas abaixo da superfície numa não familiar corpo terrestre. Oddly, they have no collection of... Ah, infelizmente eles não têm... Estranhamente eles não têm nenhum conhecimento como chegaram lá. É melhor começar a cavar. Então, beleza. Então, vamos lá. Estamos aqui os três. Primeira coisa que a gente vai fazer... Ó, isso aqui, ó, Oxylite, ele gera oxigênio. Então, a gente sempre nasce perto disso. E aqui, ó, Audi, isso aqui é muito importante também para a gente gerar oxigênio. Então, o que a gente vai fazer aqui primeiro é cavar, tá? Sem mexer no Oxylite, inicialmente, tá? Vamos cavar aqui dos dois lados. Mas a Audi eu quero mexer. É, vamos aqui aumentar o chão também na nossa base. Opa. Não, dá um... Vocês estão vendo que é bem intuitiva aqui isso, né? Vocês estão vendo aí que o jogo é bem intuitivo mesmo.
Deixa ele escavando aí. Eu vou deixar na velocidade simples, tá certo? Então, e a gente vai, ao longo dos gameplays, a gente vai aprendendo... como é que se diz? Aprendendo como é que funciona a interface. Mas vocês estão vendo que ela é muito direta. Ela é muito direta. Esse é um ponto positivo do jogo. Ele é muito fácil. Você rapidamente pega a jogabilidade dele. O problema com relação a isso não é nem a jogabilidade. É você entender o que fazer e como fazer. Tá? Porque ele está todo em inglês, nem todo mundo entende inglês, né? E aí pode ter um pouco de dificuldade com relação a isso. Mas nada demais não. Tá. Isso aqui na Melaúda não interessa ela. Bom, eu vou continuar a cavar aqui logo para esse lado. Só que antes de cavar para esse lado, eu queria pegar essa aldeia aqui. Então aqui eu vou começar a descer para pegar toda essa aldeia aqui. Certo? E aqui a gente vai ter uma sala aqui embaixo também. Então vamos lá. Como é que a gente vai fazer aqui? Vamos pegar a escada. E eu quero manter com 4 de altura aqui. Só que no depósito eu quero 5, vocês vão ver por quê. Então aqui embaixo, como tem muito aldeia, vai ser o depósito, tá? Então aqui, ó. Esse não contou, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Vou cavar até aí, vou descer até aí. Né? E vocês vão ver por quê. Aqui embaixo vai ser minha storage room, tá certo? E eu vou continuar a cavar pra cá. Aqui a gente tem zoom e zoom alto, aqui tá nosso asteroide, é bom a gente ver, ó. Aqui tem água que eu vou precisar de água. Então eu pretendo vir com essa base até aqui. Tá certo? Temos esse Oxylite aqui, né? Então, interessante. Vamos aqui de novo, então, ampliar isso aqui, ó. Mas, peraí, antes de ampliar, deixa eu fazer o seguinte. Vamos botar pra cavar. Vamos cavar até aqui. Vamos cavar até ali. Pronto. Tá aí, estamos cavando, tá certo? Então, assim, gente, o jogo, como eu já falei... Quem não se incomoda, quem já quer, porque qual é a questão do Quick Start? Primeiro, o sentimento de apoio. Você está dando apoio a um jogo que não está pronto ainda, está confiante, está demonstrando confiabilidade na empresa que está fazendo o jogo, né, na desenvolvedora. E com isso você está viabilizando com que ela realmente consiga até talvez fazer um jogo melhor. O risco é largar de mão, como já aconteceu com o Cube World, por exemplo. Para mim foi uma decepção absurda, e DayZ também, tá certo? Duas decepções absurdas que eu tive nessa questão de Early Access. Mas outros eu não tive, já tive muitas alegrias. E a questão de você querer começar a jogar logo, tá? Por exemplo, o Conan Exile, que eu tô fazendo vídeo no canal, ele já dá pra começar a jogar. O Northgard, nossa, ninguém achei o nome agora. O Northgard, dá pra jogar muito bem, o jogo é muito, mas muito bom, cara. Northgard é um jogo muito bom, entendeu? Tô gostando muito dele. Já dá pra jogar também e se divertir. Esse jogo, na minha opinião, também dá pra jogar e se divertir. Então são jogos que é isso que eu quero dizer a vocês. Se você quer dar esse tipo de apoio, esse tipo de coisa, se você já quer começar a jogar, não é nem dar o tipo de apoio, é se você já quer começar a jogar, tá? Se você já quer começar a jogar, então, velho, vale a pena, não tem o que pensar, vale a pena, tá? Pega o jogo com força, tá ligado? Isso é claro se você tem a disponibilidade de gastar os R$37, beleza? Peraí, deixa eu pegar logo isso aqui então. Dá pra descer 2 níveis tranquilamente aqui. Eles escalam até 2 níveis, então é uma coisa que eu descobri depois, tá? Muito bem, eu preciso fazer cama e banheiro, tá? Um banheiro eu vou fazer aqui embaixo e, aliás, aqui embaixo não, eu quero fazer o banheiro pra cá. Então deixa eu cavar pra cá também, peraí. Deixa eu cavar isso aqui. Cavar isso aqui. Aqui areia, eu vou fazer o banheiro pra cá, velho. O que é que eu... Eita, tão preso, né? Nossa senhora, por que tão preso, velho? Tá maluco? Não, vamos dar aqui uma prioridade 9. Ah, tá, eles não conseguem descer aqui, velho. Nossa senhora, pera aí. Então o que é que eu tenho que fazer aqui? Vamos lá, vamos cavar aqui. Cava aí. Vou cavar isso aqui. Eu tentei não cavar aqui por causa do Oxylite. Tem que ter cuidado com isso. Ah, agora vão ficar presos de novo, velho. Quer ver? Não, é só cavar aí, passar aqui por baixo. É, como já falei, isso aqui vão cavar e tem a escada ali, aí tá de boa. Tá desbloqueado, acredito eu que não vai ter mais problema não. Quer ver? Então assim, então cheguem junto, velho, sabe? O pessoal fala muito que ele parece com o RimWorld. Eu tenho um RimWorld, mas não joguei ainda. Então eu não posso falar com relação a isso, se ele realmente parece muito ou não, tá? Com o Eita, danado, velho. São meio jujinho, viu? Pronto, meu filho, vá, desça agora daí, vá, que você ficou preso aí em cima. O problema é que ele vai cavar isso aqui, mas dá pra ele subir aqui, velho, sabe? Pera aí, por via das dúvidas, deixa eu fazer isso, sabe? Não tem motivo, é só descer e pronto, velho, não tem o que discutir aí.
Inclusive, eu vou logo botar pra cavar logo todo esse áudio aqui, pronto. Então, não quero mais nem saber. Vai cavar logo tudo. É, então, eu tenho que organizar sanitário. Tenho que organizar cama, tá certo? O dormitório, eu vou fazer ele pra, aqui em cima, pro lado de cá. Deixa eu lá começar a fazer já aqui. Eu não sei por que raios d'água esse rapaz ficou preso aí, sabe? Pronto, mas tá aí, tem esse cara, tem como sair, já saiu, pronto, ótimo, tranquilo. Tranquilo, pronto, tem acesso, só esse rapazinho aqui que tá enganchado aí com mais de mil, deixa ele sair. Então assim, a principal preocupação de vocês é com oxigênio, tá certo? Vocês têm aqui, ó, nesse ovelha que a gente bota, a gente vê aqui, ó, todo esse aqui é respirável, mas eu já tenho aqui um arzinho ruim, ó. Barely breathable, é quase que não se respira nele, tá? Ainda não é o vermelho não, mas aqui é complicado. Agora, todo esse aqui tá muito respirável, tá muito tranquilo. Então eu vou tentar não expandir muito mais agora a base. Por quê? Porque senão eu vou começar a perder essa questão do ar respirável, tá certo? Eu pensei que tinha gente aqui. Cadê o outro carinha, velho? Tá dormindo ele, o defeito que ele tem de repente dormir sozinho aconteceu. Tá, vamos lá. É, aqui, então aqui eu vou botar já um piso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui tem 7 animais, velho. Calma aí, calma aí. Calma aí que a gente já vai acabar pro lado de cá também. E aí eu já vou fazer os depósitos. É, mas eu vou começar a fazer a cama, velho. Eu preciso de cama. Cama é em furniture. Tá, eu preciso de 3 camas. É, e o que acontece? Por enquanto está aqui, depois eu vou tirar. Mas vamos lá. Opa, não, cancela. Volta, não, pra cama. Pronto, temos as 3 camas pra ele aí. É, isso é importante. Eles vão fazer e vão tendo dormir. Meu Deus, por que essa jujinha tá aí, meu filho? Pronto, vai, cava aí e sai. É, beleza. Essa escada aqui eu já posso desmantelar ela. Então aqui é Desconstruct. Vou deixar ela por enquanto, não tá atrapalhando nada. Eles passam por cima, deixa quieto. Pronto, aqui eu vou dando aqui, dizer que é a cama. Aqui é o Casper. Eita, quem era que tinha problema em dormir? Ralph. E essa daqui da... Pera aí. Tá pronto ainda não. É dessa menina aqui, ela que tem o problema de dormir. Eu não sei se tem um local onde você possa ver as informações. É em reports? Não. Não, eu não lembro agora quem era, mas eu acho que é ela. Eu acho que é a Catherine, que é chata pra dormir. Então eu vou botar ela naquela cama mais afastada pra poder não atrapalhar o pessoal. É ela assim, olha ali embaixo aqui, ó. Tá vendo aqui o som que ela tá fazendo? É o roncado dela. Esse é o local que ela incomoda. Então ela vai ter um lugar em separado dos outros. Ela vai ter que dormir distante. Quanto é que é mais ou menos? Deixa eu ver, ó. 3 blocos e 4 de altura. Ou seja, 1, 2. Essa cama aqui então já não funciona. Vou ter que botar pra cá. Mas eu boto depois que esse negócio aqui se arrumar, né? Então deixa ela aí dormir. Eu preciso fazer o banheiro, senão daqui a pouco eles vão começar a tipo, estragar as coisas, tá? Então o que acontece? Eu preciso começar a cavar pra cá. Preciso começar a cavar pra cá. Então aqui, como eu falei, vocês é de 5, né? 1, 2, 3, 4, 5. Aí vem o piso. Então o banheiro vem pra cá, pra baixo. Eu não quero fazer aqui pra não ficar perto da água. Mas eu acho que vai ser o... Aqui tem água também. Aqui tem água também, ó. Nossa, onde é que eu vou botar esse banheiro, velho? Eu não quero ir perto da água, velho. Vai ter que ser aqui mesmo. Deixa eu fazer aqui o piso. Então, vamos lá. Peraí. Cancela. Deixa eu ver uma coisinha aqui de novo à altura. 1, 2, 3, 4. Peraí. 1, 2, 3, 4. Aí vem aqui piso. Beleza. E aí, de novo, a gente vai ter... É, vou fazer aqui o banheiro, nesse andar aqui. Tá bom aqui o banheiro. Vai ter um desnívelzinho. Por quê? Porque aqui, como eu falei a vocês, eu vou cavar 5. Então vamos lá aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Não preciso de tanto não, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aqui. Pronto, isso vai ser a área que eu quero fazer para depósito. Ó, já estão precisando de banheiro. Então rápido. Cadê aqui? Plumbing. O banheiro a gente vai fazer. Vamos fazer aqui. Aqui, pronto. É, vamos por enquanto botar mais um escada. Não, eles conseguem subir isso aí, um andar. Não vou botar não. É, então vocês estão vendo, o jogo vai se desenrolando dessa maneira. A gente vai tipo gerenciando, vai coordenando e vai administrando o que a gente tem pra fazer. Eu preciso passar pra pesquisa. Sim, você não está com tudo descoberto nesse jogo não. Você tem que ter a pesquisa. Sem a pesquisa você não constrói algumas coisas, tá?
Isso aqui é areia, gente. Se você areia aqui sendo, você, se você cavar tipo ela em cima, ela vai cair e ela gera de novo um bloco. Você tem que cavar mais uma vez, tá? É, ela fica inutilizada. Pronto, esse banheiro aí vai ser bom, porque a gente vai acabar com o problema de banheiro. Eles não sujaram nada ainda. Mas olha, já tô precisando ir os três. É, eu espero que eles aguentem, velho. Eu posso acelerar aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Pronto. Eita! Já tô indo no banheiro. Calma, ela tá indo. Aguenta as pontas aí, meu filho. Sai, minha filha. Ela acabou. Vai outro, vai outro, vai outro, vai outro. Aí. Só falta uma pessoa ir no banheiro. E aí a gente fica no ritmo normal. E aqui, vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui é o indicador desse tacho tá vazio, tá? Quando ele encher, tem que esvaziar. Pronto, acabou. Lá vai o Casper. Tranquilo. Pronto. Tá resolvida a caixa do banheiro. Pronto, essa cama, como eu falei, lá vai pra Catherine. Depois a gente pode mudar se quiser. Né? Então, ótimo. A gente já tá com isso aí, ok. Estamos com escavação. Ok, agora eu preciso dos depósitos. Eu quero fazer mais isso antes da gente parar esse vídeo e partir para outro, tá, pessoal? Então vamos embora. Agora eu já posso começar a organizar aqui a minha base. É, e vocês vão entender por quê, tá? Não tem mais um ainda. Um, dois, um, um, dois. Aqui vai ser piso. Pronto, essa é a área aqui, não é isso? Um, dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É isso aí. Perfeito. E aqui, ó. Eita. Pronto. Aí vai ser o nosso depósito. Deixa eles fazerem, porque outra coisa que eu observei. Vamos dar uma aceleradinha nisso aqui? É muito bom você querer acelerar, sabe? Eu gosto de fazer o jogo, ele normal. Mas é muito bom a gente poder acelerar o jogo, sim. E a gente precisa começar a fazer comida. Comida eu vou fazer nessa área de cá, tá? Então, vamos aqui, ó. Essa questão aqui. Vou fazer ele aqui. Pronto. Porque a gente vai precisar de comida. E aí vamos começar a fazer aqui então agora os nossos depósitos. Vamos deixar esses aí. E aqui eu vou dizendo o que é que eu quero nele. Aqui eu quero tudo menos semente, orgânico e solo cultivado. Certo? Nesse aqui também, eu quero tudo menos orgânico, solo cultivado e semente. Nesse aqui, tudo menos orgânico, semente e solo cultivado. Esse aqui, tudo menos orgânico, semente e mesma coisa aqui, tá? Esse aqui de baixo eu vou fazer tudo isso aqui assim. Bora sair da frente, meu filho. Pronto. Beleza. E aqui. Isso você pode mudar depois, tá, galera? E vamos aqui botar agora de cima. Eita, não. Esse aqui não. Tá. Aí aqui. Eita, peraí. Vai devagarzinho enquanto eu vou fazendo aqui, velho. Senão vai dar problema. Não, desculpe. Isso aqui eu não quero o resto. Pera aí, gente. Eu errei. Esses de baixo. É que eu quero. Que tem isso aí. E vou explicar a vocês por quê. Porque se der um problema nesses bichos. Pronto, ótimo, eles vão dormir. Se der um problema nesses bichos, eles vazam, dá problema e tal. Então eu não quero esse. E eles produzem uns gases aí. Não sei se isso é muito, se é pouco. Mas eu não vou ter esse problema de me preocupar. Opa! Aí aqui, ó, vamos lá, calma. Pronto. Tá pronto os nossos depósitos, beleza? Aqui eu posso agora, se eu quiser, ó. Essa porta. Peraí.
Não, gás e líquido passa, então não adianta botar a porta aqui, não tem pra que não. Deixa assim por enquanto, tá? Estão dormindo aí. Ela tá incomodando aqui já, você tá vendo aqui, ó. Então eu vou precisar dar um jeito de já tirar ela daqui. Por isso eu já vou aqui, ó. Botar ela mais pra cá. Entendeu? E a gente precisa ter acesso à água. O que acontece? Vamos botar isso aqui. Que aí a gente já tem acesso à água aqui. Pronto. Eles estão cavando aí já. Pronto. Estão cavando, vou ter acesso à água. Por quê? Porque precisa de água para comer. É para fazer a comida, tá? Essa comida que eles fazem aqui é com água. E eu preciso fazer o gerador. Nossa geração de energia. E aí vem, aonde eu vou botar a geração de energia, tá? Aonde eu vou botar a geração de energia? Eu tô pensando em botar ela por aqui, tá certo, pessoal? Fica meio que centralizado e eu acho que vai ser o ideal nesse momento. Então vamos embora, vamos construir o nosso primeiro gerador. Olha, já estão ficando sem comida, tá vendo? Pronto, tá aí nosso primeiro gerador. Eita, eu tô sem cobre, velho. Eu não tenho cobre, velho. Onde é que eu tenho cobre? Aqui em cima, é? Caraca, velho. Isso é problema, viu? Peraí, ah não, eu tenho cobre aqui, peraí. Vamos pegar esse cobre aqui. Aqui é cobre? É. Então, vamos pegar isso aqui. Vamos pegar esse cobre aqui. E vamos botar isso aqui como prioridade 9, velho. Aí você vem aqui, ó, em prioridade, clica no 9. Pronto. Deixa eles cavarem esse aloque, que eu preciso com urgência. Aí na hora que começa a ter cobre, uma coisa que eu queria é que eles, é que eu não precisasse mandar ele coletar o material que tá no chão, porque fica meio poluído o visual, sabe? Eu queria que eles simplesmente chegassem e coletassem o material por si só. Mas isso não acontece. A gente tem que mandar. Tem aqui, ó. Sweep. Sweep é o seguinte: drag to deck to floors and move resources into structure. Eu preciso fazer isso. Bom, agora aqui já tem isso aqui. Pronto. Aí eu já vou ter energia. Assim que tiver tudo prontinho. Eles estão pegando esse cobre que a gente precisa, né? Eu esqueci disso. É como eu falei, gente, esse mapa é gerado proceduralmente. Então se você tiver cobre e esse algae, que chama, né, parece, é muito bom, tá? Tem também, tipo monstros, tá, que aparecem aqui, criaturas, monstros não, criaturas, né. Então é bom estar ligado, tá? Aqui a gente tá fazendo uma base, início da base e tal. Então, tipo, ainda tem muita coisa para ser feita. Mas, estamos aqui fazendo de boa. Então vamos com calma, a gente vai chegando lá, tranquilo. Deixa eles coletarem tudo isso aí. Fazer a fiação. E aí a gente vai ter energia pra começar a produzir comida. Por quê? Porque aqui tá com pouca comida. Dois tracinhos, tá vendo? Nessa ration box. Aqui é onde fica guardando a nossa comida. O cara quer ir no banheiro ali. É só ali, o banheiro tá aqui. Ainda tá vazio, não precisa fazer outro. Tá? Ainda tá vazio. Só temos três pessoas. E aqui, ó, o nosso próximo duplicante falta 140 e poucos segundos. Ou seja, mais ou menos 2 minutos e meio, mais ou menos. Né? Então vamos lá, estão coletando tudo aí. O caba também quer ir no banheiro. Ela voltou a cavar ali. Tá acabando aqui os últimos. Eles bugam, tá? Dão essas bugadas assim. Aí tá voltando pra cá pra construir aqui, ó. O que é que falta pra fazer o fio, minha filha? Ah, tá, precisou pegar. Tá vendo? Se eles guardassem já aqui dentro, era muito melhor, né? Eu posso pegar aqui, ó, isso e botar. Mas eu tô com tanta coisa pra eles fazerem aqui já, que deixa eles acabarem pra eu poder mandar fazer isso. Senão vai dar problema, tá ligado? E aí a gente vai fazer nossa primeira geração de oxigênio também. Que é essa algae aqui, tá? Eu vou fazer ela aqui. Vou fazer ela ao lado do portal logo. Pronto, deixa ela aí ao lado do portal. E aí a gente já vai ter uma geração de oxigênio em andamento. Eu não precisava estar tão preocupado que ainda tem esse restinho aqui, ó. Tá vendo que tá diminuindo isso aqui? Mas, tipo, pra gente evitar estresse e problema, é melhor já estar ligado nisso aí, já tá tudo prontinho, né, velho? Tá, aí aqui é que eu vou fazer agora. Eu preciso fazer outra cama? Preciso. Pode ser perto da galera? Não, eu tenho que botar ela longe. Deixa eu abrir aqui espaço, que aí eu vou fazer um lugar separado pra ela, tá ligado?
Pronto, começou a gerar energia. É uma geração de energia manual, vamos dizer assim. Ele tá enchendo aqui as baterias, ó. Entendeu? Então tá de boa. Tá tranquilo, isso por enquanto pra gente é suficiente. E aqui é, não tem nada na fila de fabricação. O que é que eu vou fazer aqui, ó? Ele fabricar essa mush bar. Que eu preciso de quê pra fazer isso aqui, ó? Eu preciso de terra e água. É pra fazer, tá? E boto ele indefinido aí sendo produzido. Tá, tá sendo sempre feito pra não ter problema de comida. Agora a gente vai fazer aqui esse negócio de oxigênio, porque ainda estamos com geração suficiente de oxigênio aqui. Mas a gente tem bastante algia aqui, ó. É, cadê aqui? Orgânico. Ah, meu filho, orgânico. Alga, ó. 8 mil raio fumaça. É muito algia isso, tá? Isso dá muita tranquilidade pra gente. Bom, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido. A gente vai ter mais vídeos disso aqui, tá no canal. Eu vou voltar com mais vídeos dele. Mas eu queria muito a interação de vocês, dizendo o que é que estão achando, dando dicas, tirando informações e trocando informações, beleza? Pra gente interagir cada vez mais com relação a esse jogo, que eu achei ele muito legal mesmo, tá bom? Então, um abração. Obrigado. E aquele fui! Eita, fui não. Vamos receber o próximo coleguinha nosso aqui. Vamos escolher. Essa tá interessante. O que é Yokel? Ela não pode fazer. Como é que chama? Pesquisa. E tem dois de learning. Vai entender isso? Tem que nem o quê? É operar máquinas. Ele tem 4 de criatividade. Esse aqui tem 8, velho. Esse aqui tá. Mas ele não pode cavar. Mas ele tem criatividade. Mas eu acho que essa aqui é melhor no momento, velho. Ela vomita, vomita e vomita. Que isso? Essa aqui ela tem menos 15, velho. Caraca, velho. Menos 15 é muita coisa, viu? Agora eu tô em dúvida, velho. Ela tem mais coisas. Entendeu? Esse aqui, ó, ele não pode cozinhar e esse aqui não pode cavar. No momento eu preciso de cavar bastante, tá? Mas eu vou precisar de alguém pra tá na... Eu acho que esse aqui, velho. Ele só não pode cozinhar, mas ele tem criatividade. Não, vai ser ela, velho. Vai ser a Doris. Vai ser a Doris. Vamos pegar a Doris. Nisso eu já tenho que fazer outra casa. Pera aí, gente. A gente ia acabar o jogo, mas vai adiantar um pouquinho só pra gente fazer isso aqui, tá? E aí eu quero fazer a cama aqui, ó. É, um, dois, três. É, vamos pra cá, velho. Ou eu posso botar ela aqui embaixo, velho. Eu acho que eu vou botar ela aqui junto do banheiro, velho. É sacanagem, velho. Junto do banheiro é foda. Mas eu acho que é o jeito, velho. Porque não tem, velho. Ela não pode estar perto do pessoal. Depois eu posso desconstruir isso aqui de sandstone, né? Tranquilo. Tá ligado? Mas não, vou botar ela aqui, velho. Tá ela aqui, pronto. Bom, pessoal, então aí. Então agora sim, um abração. Obrigado. E aquele fui.